Essa é a procrastinação. Parece que houve houve um surto, né? Houve um surto. Houve um surto, né, nessa questão da procrastinação. Aumentou, né? Aumentou muito nesse processo da Covid, porque é muita pressão, gera estresse, gera o medo, né? Então, a procrastinação, a primeira coisa é a gente identificar o que é que eu estou adiando o que eu preciso fazer, né? O que é que me prende no lugar que eu estou? Porque a procrastinação é como se você estivesse exatamente desconectada do seu propósito, que é o propósito do universo. Aí você passa a mandar uma informação, você está travando a sua evolução, né? Porque o propósito do universo é evoluir, é prosperar. O nosso também. E a procrastinação é uma trava nisso. É um medo de evoluir. Às vezes é exatamente, às vezes você está preso ou presa numa personalidade ainda infantil, né? Que é exatamente onde você, a criança quer ficar lá, naquela sob os cuidados da mãe, né? Sob os cuidados do pai, né? Então falta esse ímpeto de ir para o mundo e se jogar no mundo e aprender, né? E crescer, né? E correr risco, entendeu? A vida é um risco. A vida é um risco, né? Agora, o risco ele pode ser calculado em função exatamente da sua motivação interior. É o seu estado vibracional interior que vai colocar mais risco ou menos risco nos seus resultados, entendeu? Então, essa questão do endereço da riqueza é o endereço da cura também, né? É o endereço da vontade, né? É o endereço do ânimo, né? Você precisa ter ânimo, né? Ânimo, né? Precisa ter ânimo, precisa ter energia, né? Você precisa ter energia para fazer as coisas, tá? Mas aí você precisa ver se você está tendo uma alimentação que tira sua energia, tá? Então cuidado com açúcar, cuidado com glúten, cuidado com os laticínios. Então às vezes você tem um estilo de vida que tira sua energia. É, então, a primeira coisa seria olhar para esses aspectos. E aí você precisa olhar também o que é que tira sua energia no nível emocional, né? Ou seja, das emoções, porque as emoções são frutos das suas experiências. É exatamente o produto químico das suas experiências. Então você vai criando essa base de dados de muita negatividade, de medo, de traumas que você não trabalhou, não resolveu, entendeu? E aí você termina sendo governada pelo programa, né, pelo subconsciente, tá? Então, esse programa que você não, de um medo, né, de uma angústia, de uma decepção, então, assim, é tudo isso, né, tudo isso ela termina sendo algo que pode travar, né? Que bom que você eliminou a toxina da alimentação, isso é fundamental, tá? Então, é fundamental. Mas o mais importante ainda é a toxina emocional. A toxina é a toxina mental, emocional e mental. É o programa que roda. E aí você precisa investigar onde é que está. Você precisa identificar onde é que está a base, né, desse programa, dessas experiências. Aí a investigação, aí a constelação familiar, é Theta Healing, é barra de Access, né, é meditação, né? A meditação é fantástico para isso, né? Atividade física, né? Tá, então, primeiro, confia que essa resposta está aí dentro de você, tá? Está aí dentro de você. Eu vi o Laí Ribeiro falando, né, de uma experiência interessante, que eu ainda não fiz isso, mas quem sabe, Giovana, recomendo aí para vocês também, né? E eu recebi também uma postagem falando sobre isso, né, que é a questão da técnica do copo d'água, porque a água gera memória, ela tem memória. Tá? E você impregna a água emocionalmente, né? O Masaru Emoto mostra isso. Então, antes de dormir, você faz a pergunta: corre 18 quilômetros, Giovana? Que coisa linda, que maravilha. Então, você está fazendo muita coisa boa. Então, você está no caminho, né? Você está no caminho. Se você puder fazer Escola da Riqueza, eu vou poder te apoiar mais de perto, tá? Mas aí já mostra que você está no caminho. Aí você pega um copo d'água, aí você intenciona, faz a pergunta, Giovana: o que é que está por trás dessa procrastinação? É, e aí você se conecta a isso, toma metade do copo d'água e dorme. Isso na hora de dormir. É a última coisa que você vai fazer, é tomar um copo d'água na hora de dormir, tá? E aí você se conecta à pergunta, né?
E aí você joga, porque quando você está fazendo essa conexão pelo coração, pela sua emoção, você está impregnando a água com essa informação. Aí você dorme, né? Você dorme, quando você acordar, você se conecta de novo à pergunta e toma o resto da água. Tá? Eu não fiz ainda essa técnica, mas achei muito interessante, porque faz sentido, cientificamente faz sentido. Eu não fiz ainda, tá, gente? Eu estou aqui passando algo, como o Laí Ribeiro é uma pessoa que eu tenho muito respeito, né? Já fiz inúmeras entrevistas com ele, eu sei que é um cara estudioso, ele não ia falar isso. E eu tenho conhecimento científico para saber. No meu livro eu falo sobre a memória da água. Os dois cientistas italianos comprovaram a homeopatia, né? Mostrando que existe a água realmente, ela tem essa capacidade de gerar memória. Então, isso faz sentido. A Giovana está falando da meditação, nós temos as meditações quânticas de cura. Os CDs da meditação, a coleção completa, você pode encontrar lá no meu Instagram, tá? Jussara, você quer falar? É? Então, vou chamar a Jussara aqui, pronto. Primeiro, prazer, bom dia para todos. Bom dia. E eu acompanho muito o seu trabalho. Vi uma live junto com o Elias, lindo, sobre as plantas. Sim, maravilhoso. Sim. E é um tempo bem te seguindo aí. Uhum. E eu acredito, assim, que a minha pergunta pode ser também a de muitas mulheres, de muitas pessoas. Eu sou uma pessoa muito próspera. Eu tenho, assim, a prosperidade muito ativada de um tempo para cá, eu consegui acessar esse campo maravilhoso, mas só que eu tenho um companheiro que não é tão próspero, e ele fica muito nos altos e baixos, o dinheiro para ele sempre é muito difícil, complicado, e para mim não, para mim flui numa boa, e assim, uma das coisas mais lindas que a prosperidade trouxe foi a capacidade de ajudar pessoas, e é muito, muito lindo esse fluxo da prosperidade. E o meu marido não, ele sempre fica assim, ele fica oscilando, me puxa muito, às vezes, para trás, materialmente. Tem aquela coisa que ele não conseguiu acessar ainda o merecimento. Aí eu gostaria de saber como lidar com isso melhor. Convida ele para fazer a Escola da Riqueza. É muito importante, Jussara, os casais investirem juntos em conhecimento. Tem, às vezes, casais que vão fazer, ou pessoas que vão fazer o curso de coach quântico comigo e normalmente, a maioria, as mulheres estão na frente mesmo, né? 80% das pessoas aí que estão em busca hoje de evolução nesse processo são mulheres, é uma coisa impressionante. Então, os homens estão... eu venho falando isso para a classe masculina da qual eu faço parte, da importância de se movimentar nesse sentido, né? De se movimentar nesse sentido para buscar... Para não ficar, daqui a pouco, o que que acontece? As mulheres, daqui a pouco, elas estão com um nível de percepção que os homens não vão conseguir acompanhar. É isso que eu tô sentindo, entendeu? Nós estamos entrando na era de aquário, né? Onde esse lado, o hemisfério direito, intuição, espiritualidade, isso, nós estamos sendo chamados para evoluir, né? E nós homens fomos educados numa perspectiva limitada do sentimento, de não expressar as emoções, entendeu? Então, o que é que acontece é que, eu venho falando isso para a classe masculina, precisa se movimentar em busca de autoconhecimento, porque está havendo um desnível, as mulheres estão indo, né? As mulheres estão se movimentando, né? E daqui a pouco os homens vão ter dificuldade de acompanhar mesmo, né? Então, o que eu recomendaria, Jussara, é o seu marido fazer um curso junto com você, né? Se você quiser participar da Escola da Riqueza, não sei, às vezes tem um homem que se movimenta nesse sentido, né? Que está aberto, e tem aqueles que travam, que eles negam, eles não se interessam, eles diminuem até, eles criticam, né? Mas o que é recomendável no casal é um diálogo, né? Quando existe amor, então tem que ter essa busca de né? O ano passado, quando eu organizei o Congresso de Sexualidade e Relacionamento, tinha uma senhora lá de Santa Catarina, acho que de Florianópolis, né, que ela tinha 24 anos de casada, e ela estava para separar do marido. Foi uma coisa linda, porque ela terminou convidando o marido
terminou convidando o marido para assistir o congresso, e o congresso salvou o casamento dela, né? No caso de Sérgio, é a esposa. Então, isso pode acontecer também, também do homem ser a esposa, né? Naturalmente. Na questão do casal, é porque ali tá todo relacionamento tem uma oportunidade de evolução, entendeu? Tem essa oportunidade de evolução. Então, a grande questão é esse convite, né? É esse convite para crescer juntos, né? Então, a relação precisa ter essa cumplicidade, né? Precisa chamar, porque normalmente tudo é programa, gente, é tudo programação, né? Os programas subconscientes, eles operam independente da gente, entendeu? Então, a pessoa, ela não percebe que está agindo contra ela mesma, ela não percebe que ela tem uma programação, porque muitas vezes ela termina se identificando com aquele programa, porque se transforma numa crença. Então, ela diz, não, mas é porque é isso mesmo, eu não mereço isso. Eu conversei recentemente com uma pessoa que me disse, não, eu já nasci, eu sou um perdedor desde que nasci. Eu digo, olha, não fala isso, rapaz. Não fala isso, você não é um perdedor, você nasceu com muitas oportunidades. Os desafios que você teve são oportunidades, todo mundo tem desafio. Não olha, não... Aí ele caiu a ficha, eita, é mesmo, Wallace. Realmente, né, eu me pego falando essas coisas, né? Então tem que ter cuidado com o que você está falando, né? Tem que ter cuidado com a programação. Então o caminho é investimento, a pessoa precisa, né? Porque o que acontece em relações que vai aumentando a distância, né? Vai aumentando a distância, termina perdendo a admiração, entendeu? E termina perdendo essa sintonia, né? Perdendo essa sintonia. Então é fundamental, né, para um casal, por isso que o casamento é importante, essa coisa do contrato, né, de recontratar, de ver a possibilidade de recontratar, né, porque se não houver possibilidade de recontratar, ou seja, olhar para, periodicamente, olhar para a relação e buscar fazer os ajustes necessários, de repente, né, você vai para um lado, vai para o outro, entendeu? E daqui a pouco não tem conversa, não tem, né, não tem diálogo, né?